Fala aí pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Mingau e vamos para mais um vídeo desse FIFA 18, trazendo as recompensas dos Squad Battles dessa semana. Consegui colocar duas continhas no Elite 1, beleza? Mas antes de mais nada, queria agradecer aos 10 mil inscritos, valeu mesmo de coração, vocês são foda. Valeu galera, então vamos aqui nas recompensas dos Squad Battles, vamos ver o que é EA. Tem pra gente, beleza? Então vamos lá, Elite 1, show de bola. Aquela premiação normal ali, 2 megapacks e 39.800 que vai ajudar aqui bastante. Então vamos lá, galera, vamos adiantando aqui. Beleza? Então vamos lá. Tem uns packzinhos também que eu recebo aí na semana. Vamos abrir todos. Vamos abrir todos. Então, beleza, vamos abrir primeiro esse aqui então do empréstimo. Vamos lá ver quem é que vem aqui como empréstimo para 3 jogos. Alemão, PL. Wagner. Grande Wagner. Vai ficar ali na minha conta sem fazer nada. Porque essas cartas eu não entendo o que é EA. Mas vamos pro que interessa, galera. Vamos torcer aí pra EA aí os 10 mil inscritos aí. Apesar que ela não sabe, mas pra poder ajudar. Vamos abrir então esse packzinho ouro prêmio aqui. Vamos lá, galera. Vamos lá, vamos torcer, vamos torcer, vamos torcer. Vamos ver se é telona ou telinha ou telona. Opa! Já tem uma tela, hein? Vamos lá, francês de Arsenal! Tá bom! Cochiani! 84, dá para entrar ali no meu time. Bom, muito bom. Valeu. Já começamos mais ou menos. Começamos mais ou menos. De resto, esse cara aqui acho que vale um dinheiro. Pá, nada, ganhamos aqui, 1.000. Vamos botar tudo, vamos ver quanto é que vale com a Xiani aqui. Tá bom, 24 mil. 20 mil, vamos lá. 20 mil, 21. Tá bom. Tá ruim não, hein? Mas 20 mil pra conta, apesar que eu vou deixar ele na minha conta, que eu tenho um plantel inglês agora. Então vou deixar tudo aqui no meu time. Vamos desbloquear aqui mais 1.000. Esse aqui, transferência, transferência. Então vamos lá, galera. Vamos abrir aí mais um pack ouro prêmio Jumbo. Vamos lá, vamos torcer, vamos torcer. Lá. Olha, nada. Esse não veio nem ouro. Esse é aquela que é pra poder. Olha lá, já te dei um, te dou mais porra nenhuma. Carai. Nada. Que não veio nada de bom. Bom, esse aqui eu vou vender tudo rápido. Isso aqui já tá bom demais. Então vamos pro que interessa aqui, galera. Vamos torcer aí que vem um jogador bom aí essa semana aí. Vamos torcer, galera. Vou abrir esse aqui, o segundo primeiro. Vou abrir o segundo. Então vamos lá. Vamos torcer, vamos torcer. Vamos ir aí. Vamos ir aí, vamos. Opa! Telona. Uruguai. Godin! Não! Jimenez! Ah, cara, aí trolha demais, velho. Isso, você pensa que vem um Godin, vem um Jimenez. Faz isso não, cara. Falar o quê? Não tem nem o que falar, mano. Não tem nem o que falar. Aí, guerreiro, não vem nenhum jogador aqui que preste, mano. Nada, só condição física. Bernard, porra. Carai. Ai, meu Deus, vamos abrir então o último aqui. O melhorzinho então foi com o Cochiani. Vamos abrir aqui, vamos ver, vamos ir aí. Dá alguma coisa. Dá alguma coisa decente. Vamos lá. Nada, nada. Nada. É que não vem nada. É que nego tira uma porrada de carta. Aí. Porra.
Lukaku. Olha o Lukaku que vem. Fala sério, mano. Fala sério, cara. Brincadeira. Vou botar isso aqui pra lista de transferência. Acho que vai vender tudo. Bom, galera, nessa conta aí principal não veio nada. A galera viu que não veio nada. Veio coxinha ali naquele packzinho ali, valendo 20 mil, mas, porra, não faz diferença nenhuma pra gente, cara. Nenhuma mesmo. Vamos pra nossa outra conta aí, beleza? Bom, galera, já estamos aqui na nossa outra conta aqui do Mingau. Esse é um time que eu fiz aí com 20k, beleza? Fiquei Elite 1. Se a galera quiser, depois que eu poste aí o time, beleza? Deixa aí nos comentários que eu coloco o time que eu utilizei aí nesse Squad Battles. Gastei 20k e fiquei Elite 1, beleza? Então vamos aqui para os prêmios. Vamos abrir isso aqui. Se nada mudou, Elite 1, beleza, mesma coisa do outro. 2 megapacks e 39.800. Vamos lá, galera. Então vamos abrir esse aqui, vamos ver se temos mais sorte do que na outra. Na outra foi muito ruim, mas muito ruim mesmo. Vamos ver se vem pelo menos um informe ou alguma coisa aí decente. Então vamos abrir aqui. Vamos lá, e aí? A outra já não deu nada, vai nessa pelo menos. Vamos lá. Opa. Telona, alemão, Drax, fazer o quê? Não tem nada para fazer, é só relaxar. Aí, só jogador, vem só carta de contrato, ouro, de resto não vem nada. Fica complicado assim, galera, para jogar. Você joga aí semana toda para receber esse prêmio aí, muito ruim. Vamos abrir o último então aí, galera. Vamos ver se vem alguma coisa de bom, alguma coisa decente. Nada, nada, não vem nada decente, galera. Nada. Poderia vir Mbappé, né? Mas não vem também. Não vem nada decente, galera. Não tirei nada decente dessa semana. Nada, nem para poder fazer um trocado aí, para poder estar ajudando a outra conta. Nada. Beleza, galera. Então foi isso. Pá, dessa semana aí, não saiu nada de bom. Beleza? Um grande abraço. Deixa deixar aquele like aí para ajudar aí o Mingau. Valeu? Um abraço. Fui!